Bom, aqui pessoal, até eu tinha comentado com o Alexandre, o dono da caminhonete. Essa polia aqui, pessoal, não é original, ela foi usinada. Eu não sei se eu já tinha mostrado antes no vídeo, se eu tinha gravado ou não. Eu sei que eu fiz um corte aqui, não me lembro onde é que eu parei. Tá? Ela foi usinada, pela aparência, muito bem usinada, tá? Parabéns para quem fez, que eu não faço nem ideia de quem fez, mas deixou parabéns aí. De repente, o que fez essa polia aí assiste os nossos vídeos aí, entra em contato aí, manda um comentário aí, ó, fui eu que fabriquei esse trem aí. E aí eu vou pegar o endereço do cara, porque pode a gente precisar, né, Jonas, um dia. Mas o Jonas foi afogar aqui, mostra aí, Jonas. Eu já dei uma flochadinha, É, mas é, viu? mas não fiz nem força. Olha aqui, ó. Tava solto, tá, pessoal? É. Quem colocou aqui, daí já não fez o serviço correto. Não precisava Tá? nem isso aqui. Não É. precisava, não precisava. Podia segurar com a mão, tá? Só pra vocês verem. Tá? Então, quando a gente dá os parabéns, a gente dá os parabéns, né, Jonas? Sim. O Jonas vai folgar aqui. Acho que tá bom aí, Jonas. Tá, soltou, né? Aí o Jonas vai botar a ferramenta aqui. Tu vai usar esses dois parafusos aqui. Não é isso aí, Jonas. Com esse É aqui, essa aqui daí. só uso os parafusos. Esse, porque ali não dá o tamanho. Tem que abrir. Tem que encolher aí o encolhedor. Tá, pessoal? Vocês não ri da minha ferramenta aí, tá, pessoal? Porque ela é uma ferramenta antiga. Mostra ela aqui, já. Mostra a face dela aí. Não, mostra assim. Aí, ó, pessoal. Parece que levou um tiro de 12, tá? Interessante é fazer o serviço. Ó, viu o que o Jorge disse? Tá, isso aí, pessoal, era uma ferramenta que foi fabricada caseira para tirar a polia do Opala, tá? Sabe aquela polia debaixo do Opala? Quem é que trabalhou com o Opala aí? É, para tirar aquela polia, aquela lá, se a ferramenta não for boa, não arranca. E daí sabe, né? Tá um pouquinho fora do parafuso. Vamos ver se vai pegar. Acredito que vai pegou. Tá? Certifica, Jonas, que ele atravessa a polia. Nem que tu passa o dedinho no furo lá atrás. Mostrar o Jonas tirar a polia aí. Acho que já passou, Jonas. Mete o dedinho Como é que assim, já passou? ó. É. Pra não precisar ir muito com o parafuso pra dentro. Deixar ele mais ou menos centralizado aí, ó, a fundura dos dois. Acho que aquele lado. O lado de lá tem que entrar um pouquinho mais. Esse aí, dá uma tocadinha aí nele. Beleza. Apoia na ponta do parafuso. Isso. Ponta do parafuso. Beleza. Pega uma 19. Eu tinha uma 19 aqui em cima, se não tirou. Não, era uma 18. Ela tá um pouquinho machucada. Isso. A mágica aconteceu, né, Jonas? Viu, pessoal, como não estraga nada? Não. A ferramenta é uma ferramenta improvisada. Vocês vão dizer assim, ó, Cristiano, mas precisa saca polia para botar. Vou falar para vocês, saca polia, se pegar por aqui, machuca os dentes aqui, tá? De qualquer polia, sendo original ou essa aqui fabricada. Tomara que seja chavetada essa aqui, né? Se não for chavetada, nós já arrumemos um problemão aqui agora. Pior, né? Mas aí eu vou tirar o que eu falei do cara que fez a polia. É tudo isso, tá, pessoal? Mas eu acredito que foi a chavetada, né? Que o cara respeitou os ângulos aí, tudo certinho, para ficar originalzinha. Copiou uma polia original. Temos quase certeza. Eu não gostei, foi das arruelas aí, né, João? Essas arruelas aí nós já vamos tirar fora, vamos ver. Tá entrando muito apertado os parafusos? Não. Eles botaram cola, será? Porque saiu? Não saiu legal. Acho que Ah, não. foi botado trava química, mal apertado. Tem chaveta, já deu para ver. Show de bola. Jonas tá puxando aí. Aí, ó, chavetado. Deixa eu ver essa polia de perto aqui. Deixa eu ir mais no claro que eu quero ver o que que o cara fez aqui. É, cara, tem que. Aqui provavelmente nós falemos com um torneiro de verdade. Ah, a conicidade dele aqui não ficou legal, tá, pessoal? Porque isso aqui é muito difícil de fazer, ó. Isso aqui vocês podem olhar. Que tem duas cores na peça ali, ó, lá dentro, tá vendo lá? Tá? Que ela ficou pegando mais lá e aqui o torno ficou um pouquinho fora de ângulo, tá? Mas eu respeito isso aqui porque isso aqui o cara tem que ser. E tu viu que grudou lá, fez a parte dele.
Mas a conexidade aqui, porque isso aqui ficou cônico aqui dentro, né? Não ficou 100%, tá? Se ele pecou, foi aqui dentro, porque o resto, tá, pessoal? É muito bem feitinho, tá? Muito bem feitinho. Eu fiquei só com medo de ser afiado aqui e cortar a correia, né? Mas não, tá? Tá muito bacana. O trabalho que ele fez aqui, muito bacana, tá? Fez a chaveta, esse cara aqui. O que ele fez aqui, muito bom, tá? Eu mandaria fazer uma polia dessa aqui se eu soubesse o endereço do cara, tá? Vamos ver. O Alexandre disse que descobre quem é que foi que fez. Claro que ele pode ir no antigo dono da caminhoneta, ligar para um, ligar para outro e chegar no cara que fez isso aqui, beleza? Então o que nós vamos fazer aqui? Nós vamos trocar esse retentor aqui que está com um vazamento. Vamos dar mais uma olhadinha certinha aí. Bom, tá aí, pessoal. É mais ou menos isso aí que a gente faz aí agora. A gente tirou a polia por causa disso aí. O Jonas vai fazer uma limpeza aqui agora em tudo aqui, né? Aí, ó. Vazando óleo, ele, com o calor ele desce, né? Então a gente vai botar um retentorzinho novo aqui. Eles bateram muito pra dentro esse retentor aqui, ó. A chaveta tá frouxa aqui. De repente nós vamos até tirar aqui, né? Mas machucaram bastante esse eixo aqui. Esse eixo comando aqui, mas tudo certo. Não tem nada de errado aí, nós fazer. O Jonas vai lavar isso aqui. Eu não sei lá, de repente o Jonas tá lavando ainda a tampa, né? Que ele tava em processo daquela tampa. Que lá é demorado pra fazer, pessoal, pra tirar toda aquela cola de dentro, ó. É complicado, beleza? É isso aí, vamos mostrando aí pra vocês a tracker do Alexandre. Bom, aqui pessoal, na caminhoneta do seu Alexandre, o senhor Alexandre, não quer que chame de senhor, né, João? Então, é sem senhor. O Jonas aqui tá dando já as duas voltas da correia manualmente, pra nós... aferir aí, ver se não vai topar em nada. Deu certo, Jonas, o parafuso? Uhum. Fala pra nós aí o que, que tava errado aí. Ele tava curto, né? Tava pegando só a ponta da rosca. É, o parafuso do tensionador da correia, tá, pessoal? Tava muito na pontinha, fácil de escapar. Então a gente trocou o parafuso. Aqui tudo certinho, né? Tudo... Dei duas voltas. Certo. Uma pontuação no ponto, no ponto. Chegou a puxar a bomba pro lugar já, João? Não, tem que mexer. Isso aí interfere na... Não interfere. Ponto da correia, não. Aí, ó. Interfere só na bomba, tá? Uhum. Dá uma apertadinha. Certinho. Uhum. Então agora tá, é só pessoal, dar o torque. A folga aqui. Deixa só um ladinho aqui. Gente. Boa tarde. Ó, pessoal. Mais ou menos... Tá. Tem que, ela tem que ficar fofinha, não pode ficar muito esticada. O Jonas botou o peso aqui de 65 Nm. E é isso aí, pessoal. O retentor novo e as coisas aradas todas aí. Beleza? O Jonas também vai tirar os vazamentos aqui da parte do cano aqui, né? Dos retornos da turbina, retorno do alternador. E é isso aí. Vou mostrando aí mais pra vocês depois. Vai de novo. Sabia aqui. Aqui escapou a mola aqui, olha. Mas o acelerador tá dando batente aqui. Bom, tá aí, pessoal. Pegar, pegou, né? Por que que não tá? Sei lá. É uma mola que tem. Não sei por que que tá essa mola tá solta aqui. Mas tá aí.
acelerada não tá. Ela ficou acelerada. Tá, mas tá tudo certo. Eu só desliguei ela aqui porque a molinha ficou acesa, né? A molinha tá acesa aí dentro. A luz da injeção aí agora. Desligou, né? Foi, tá. O aquecimento das velas. Quando ela tava funcionando, ela tava... Ela tá fazendo o sistema. Quando liga a chave, ela liga e espera um pouco ela descer. Tá. Mas aí quando pega o carro, daí ela acende. Tá. Vamos lá. Deixa eu botar mais um pouquinho d'água. Bom, tá aí, pessoal. Essa foi a primeira... A segunda batida de arranque. A primeira ela não pegou, né? Não deu nem sinal. Dei mais uma bombadinha, daí me lembrei de gravar. Aí bati, o Jonas bateu o arranque, ela pegou, só pegou acelerado. Então agora a gente vai trabalhar nela aqui pra ver. Já deu pra ver que tava com a luz da injeção ligada, né? A gente adiantou um pouquinho o ponto dela, né? Mas tá tudo certo, era pra tá certo. Pode ter algum problema aí que eles compensaram aí no ponto. Bom, agora que a gente vai ver aí da caminhonete, beleza? Bom, aí pessoal, agora sim, na marcha lenta. Pessoal, ela tá levantando, ficando acelerada aqui, porque tem um mau contato no sensor da posição da borboleta, tá? É no chicote ali, a gente vai abrir, vamos ver ali direitinho, provavelmente tem que apertar os terminalzinhos, né? Beleza? Agora sim temos o vento aqui, né? Cara, o vento que tá fazendo aqui é... Agora sim, tem vento agora, tá? Aqui vai ser sempre porque ela tá travada, né? Agora sim a gente vai dar uma analisada para ver se não ficou vazamento de óleo na tampa de válvula. É, pode, deixa ali, deixa eu filmar. Aí ó pessoal, o vento tá fazendo aí, ó. Ter ficado barulho na câmera, né? Pegou o vento na câmera. Aí. Dentro da oficina aqui não fez fumaça, né? Tá boa, né? Boa mesmo. Bom, o que que falta nós fazer? Botar o arco aqui e o intercooler, tá? Ali a gente tem que botar as borrachinhas. Tá minha lanterna. Ah, por enquanto tudo bacaninha aí, né? Tudo bacaninha. Tem vazamento. Luz da injeção apagada. Aqui é o freio de mão, ó, pessoal. Apagou o freio de mão, ó, tá vendo? Vou deixar puxado, né? Ah, não tem luz. Não tem luz de avaria. Quando nós liguemos e ela tava acelerada, acendeu a luz de avaria, tá, pessoal? Provavelmente eu tenho uma falha de borboleta gravada ali, tá? Bom, eu vou dar uma mexidinha só pra vocês verem o que acontece. Ó, viu? A gente já vai dar uma olhadinha nisso aqui. Quero deixar ela funcionar aqui, depois eu faço ali, tá pessoal? Foi apertada a bomba injetora. Ela tava fora de ponto. Ela tava uns 5. Cara, se vocês for ver no giro ali, daria uns 5 graus mais ou menos fora de ponto. Ah, então. O Alexandre já vai notar uma grande diferença no andar com a caminhoneta, tá? A correia tava no sincronismo correto. Às vezes a pessoa acha que torcendo a bomba aqui, ele vai adiantar um pouquinho, vai atrasar um pouquinho, vai ficar melhor o carro. Não, pessoal, aqui não funciona assim. A bomba aqui ela tem que ser travada para o módulo conseguir acertar. Você acredita aqui que está uns 5 graus fora aqui, o que que o módulo vai tentar botar? Não vai conseguir acertar.
porque o módulo aqui corrige o avanço do ponto, tá? Pelo giro do motor, pela velocidade que o sensor de rotação está passando lá, o sensor de rotação e o sensor de fase, tá? Vou chamar de sensor, ali tem um sensor de rotação dentro da bomba, né? Vem assim uma fase, ele faz o eixo da bomba com o eixo do virabrequim, entenderam? Então ele tem que fasar isso aqui, tem que ficar fasado. Tu tira a bomba fora aqui, e aí ele se perde, né? Aí começa a fazer fumaça, grilar motor e aí por diante. Beleza? Aqui desse lado que não deu vazamento, ó, tá? Certinho a tampa. Beleza, pessoal. Coisa boa quando funciona legal assim.